Bom, nessa aula de hoje, nós vamos continuar o estudo das funções quadráticas, abordando o aspecto geométrico do problema. Na primeira aula, que nós falamos sobre função quadrática, nós nos limitamos a considerar o ponto de vista algébrico e tirar consequências, principalmente, da forma canônica. Também aqui, no estudo geométrico da função quadrática, a forma canônica, vocês vão ver, desempenha um papel muito importante. O fato destacado a respeito da geometria da função quadrática é de que o gráfico de uma função quadrática é uma curva chamada parábola. De um modo geral, quando se tem uma função real de uma variável real, o gráfico da função é o conjunto de todos os pares x, f de x, onde x varia no domínio da função, que no caso aqui eu estou supondo que o domínio seja o conjunto dos números reais. Então, o gráfico, portanto, é um subconjunto do plano numérico R2, produto cartesiano de duas retas. Então, o gráfico é formado por todos os pontos cuja primeira coordenada é x e a segunda coordenada é o valor da função f no ponto x. Consequentemente, se a minha função é uma função quadrática, o seu gráfico, vamos chamar de g de f, é o conjunto de todos os pontos do plano que tem uma abscissa arbitrária, x, variando livremente, só que para cada valor de x, a ordenada desse ponto é ax2 mais bx mais c, onde esse x é o mesmo número tomado como abscissa. Então, o que nós queremos mostrar aqui, em primeiro lugar, é que esse gráfico de F é uma parábola. E depois explorar esse fato. Agora, para que isso possa ser feito, a gente tem que começar dizendo o que é uma parábola. Não adianta dizer o gráfico de uma equação de uma função quadrática é uma parábola e desenhar uma curva ali que muitas vezes nem é uma parábola e dizer isso é que é o gráfico. Então, o que é uma parábola? Então, a gente precisa definir o que não é nada do outro mundo. Para definir uma parábola, a gente tem que começar com um ponto F, chamado o foco da parábola, uma reta D, chamada a diretriz da parábola, então F é o foco, D é a diretriz. Então, fixados um ponto e uma reta, chama-se parábola de foco F, diretriz D, ao conjunto de todos os pontos do plano que tem a propriedade de que a distância desse ponto à diretriz é igual à distância desse ponto ao foco. Lembrando-se de que a distância de um ponto a uma reta, no caso a distância do ponto à diretriz, é o comprimento da perpendicular baixada do ponto sobre a reta. Vamos ver agora, por meio do Cabri, uma imagem, algumas imagens. Vocês estão vendo uma reta horizontal, que é a que o professor Elon chamou diretriz. Vocês estão vendo
o ponto F, que é o foco, e vamos imaginar uma maneira de construir, como está no quadro, um ponto P que tenha essa propriedade. Ponto P, onde está aqui essa cruzinha, ele tem que ter essa propriedade, né? A distância dele ao ponto F tem que ser a mesma distância à reta. Então, vamos imaginar a seguinte construção. Por esse ponto Q, que está na diretriz, eu vou traçar uma perpendicular a ela. Então, com os recursos que eu tenho, eu vou traçar por este ponto uma reta perpendicular à diretriz. O ponto P deve estar sobre essa reta, justamente porque PQ deve ser perpendicular à diretriz. E se PF deve ser igual a PQ, então o ponto P também está na mediatriz, lembram? Mediatriz do segmento FQ. Mediatriz é o conjunto de todos os pontos que tem mesma distância aos extremos de um segmento dado. Então, mais uma vez, a mediatriz do segmento FQ. Aí está. Vamos pedir a interseção, então, destas duas retas. E este ponto será, então, o ponto P. Do desenho que está no quadro. Momentaneamente, eu vou ocultar estas duas retas e construir apenas os dois segmentos. Aí está, é isso que eu quero. Vamos observar, então, que esse ponto P satisfaz a definição. Ele pertence à parábola de foco F e diretriz D, que é essa reta horizontal. O segmento PF é igual ao segmento PD, porque P está na mediatriz de FQ. E, por construção, PQ é perpendicular à diretriz. Muito bem. Então, se este ponto Q passeia sobre a diretriz, o ponto P vai descrevendo, como vocês estão vendo, esta curva chamada parábola. Vamos ver, então, o aspecto desta curva. Eu peço um lugar geométrico, é uma expressão antiquíssima, mas bastante usada ainda. Opa, não é nada disso. Eu quero o lugar geométrico do ponto P quando o ponto P anda. Aí está. Observe, então, a parábola e o ponto P andando sobre ela, mantendo a propriedade. Para cada posição de P, a sua distância ao foco é igual à sua distância à diretriz. Então, isto é que é uma parábola. E o próximo passo, então, é verificar que o gráfico da função quadrática é exatamente esta curva definida dessa maneira. Aliás, esta curva chamada parábola veio muito antes de que funções existissem. Né? Na antiguidade, há séculos antes de Cristo, já se conhecia a parábola, enquanto que o conceito de função, número real, ainda estava muito longe de aparecer. Pronto. Pois não. Muito bem. Entre os pontos da parábola, tem um que se destaca, que é o chamado vértice da parábola, que é nada mais, nada menos do que o ponto médio do segmento de perpendicular baixada do foco sobre a diretriz. É claro que esse ponto pertence à parábola, esse ponto médio, porque a distância dele ao foco é igual à distância dele à diretriz, por ser ponto médio. Outra coisa que nós observamos na parábola é que essa reta que parte do vértice e é perpendicular à diretriz, ela é
um eixo de simetria da parábola. Ela é um eixo de simetria. O que é que significa dizer que essa reta é um eixo de simetria? Significa que para cada ponto da parábola, o seu simétrico em relação a essa reta, opa, o seu simétrico em relação a essa reta ainda é um ponto da parábola. O simétrico de um ponto em relação a uma reta é um ponto tal, P', tal que a reta é mediatriz do segmento PP'. Então, essa aqui é a definição de simétrico. Então, é claro, a partir da definição, que se eu tomar aqui, se a distância de P a F é igual à distância de P a D, então, se eu tomar aqui o simétrico em relação a essa reta perpendicular aqui, a distância dele a D vai ser igual à distância dele a F, porque essa figura aqui vai se refletir aqui com as mesmas distâncias. Então, essa é uma observação. O fato de que a parábola possui esse eixo de simetria é, portanto, um fato elementar, fácil de se verificar. Okay? Agora, o que nós estamos olhando aqui para a parábola é como nós queremos mostrar que ela é o gráfico de uma equação, de uma função quadrática. Quer dizer, qualquer função quadrática tem como gráfico uma parábola. Vamos examinar um caso particular. Isso, vamos olhar para o caso particular da função quadrática f de x igual a ax2, onde esse a é positivo ou negativo. Okay? Só não pode ser zero. Bom, se, como eu estou querendo que seja verdade, o gráfico dessa função for realmente uma parábola, essa parábola deve ter um foco e uma diretriz. O foco da parábola é, como é claro que essa função ela é simétrica, quer dizer, o valor dela no ponto x é uma função par, a função dessa função, o valor dela no ponto x é igual ao valor do ponto menos x, então, se for uma parábola, o eixo de simetria da parábola vai ser o eixo y. Por quê? Pelo que acabei de dizer, f de menos x é igual a f de x, é uma função par. Consequentemente, se for uma parábola, o seu foco deve estar sobre o eixo y. Então, eu não sei ainda que ponto será esse. Será um ponto de abscissa zero e ordenada m, onde m eu não sei o que é. Mas eu sei que se isso aqui realmente é um foco, é o foco de uma parábola, então qualquer que seja o ponto, então, o ponto P de abscissa x e ordenada ax2, a distância de P a esse foco F tem que ser a distância de P a Q, onde Q é o ponto x0. Mais embaixo. Ah, claro, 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 claro. Por isso que não estava dando certo. Então, a diretriz, de fato, se... Obrigado. Se esse ponto aqui é o foco, a diretriz tem que ser a reta Y igual a menos M. Agora melhorou, inclusive, a figura, né? Um pouquinho. Não está tão daquele jeito, mas é o melhor que eu posso fazer. Ok? É claro que se realmente esse aqui for o foco, a diretriz é Y igual a menos M, porque nós sabemos que o vértice da parábola é o ponto médio do segmento que liga o foco à diretriz. Então,
pela definição de parábola, eu quero, veja bem qual é o meu objetivo aqui, eu quero determinar o valor de M, para saber qual seria o foco, contanto, admitindo que aquilo é uma parábola. Então, igualando as distâncias, qual a distância do ponto F ao ponto P? A distância do ponto F ao ponto P, aliás, é melhor, sempre que a gente está lidando com distâncias, e que for possível fazer isso, considerar os quadrados das distâncias, porque aí não tem a raiz quadrada, fica mais fácil de manejar. Então, a distância de F a P é igual à distância de P a Q, e, portanto, os quadrados também são iguais. Qual o quadrado da distância de F a P? O quadrado da distância de F a P é x2 mais ax2 menos m ao quadrado. Qual é o quadrado da distância de p a q? O quadrado da distância de p a q é simplesmente ax2 mais m ao quadrado. Tudo isso ao quadrado. Hein? Ao quadrado. Obrigado. Bom, então, de acordo com a definição de parábola, essas duas distâncias são iguais e, portanto, seus quadrados também são iguais. Então, igualando aqui, a gente tem x2 mais ax2 menos m ao quadrado é igual a ax2 mais m ao quadrado. Eu não vou insultar o conhecimento de vocês desenvolvendo isso aqui, o quadrado. A gente sabe que quando a gente soma o quadrado de uma soma com o quadrado de uma diferença, ou melhor, quando a gente subtrai do quadrado de uma soma o quadrado da diferença dos mesmos termos, a gente obtém quatro vezes o produto dos dois termos. Então, isso me dá imediatamente que x2 é igual a quatro vezes o produto de ax2 por m, ou seja, amx2. Isso vale para todo x, em particular, para x diferente de zero. Eu tenho infinidade de valores de x diferente de zero que eu posso tomar, e para qualquer um deles eu posso cancelar. Isso aqui, então, fica m igual a 1 sobre 4a. O que é que eu fiz? Fiz o seguinte, considere a função quadrática especial f de x igual a ax2. Se o gráfico dessa função for realmente uma parábola, o foco tem que ser no ponto de abscissa 0 e ordenada 1 sobre 4a. Agora eu já tenho um candidato ao foco e tenho um candidato à bissetriz, à diretriz, que é y, é a reta y igual a menos 1 sobre 4a. Agora eu posso simplesmente refazer esses passos na ordem inversa e observar que, de fato, na realidade, se eu considerar a parábola que tem esse foco e essa diretriz, todos os pontos dessa parábola são tais que o y é igual a x2. Quer dizer, essa parábola é realmente o gráfico da função. Ou então fazer que todo ponto do gráfico é um ponto dessa parábola. Mas como, evidentemente, em cada reta vertical não pode haver mais de um ponto da parábola, então isso é a mesma coisa que dizer que o gráfico daquela função é a parábola. É a parábola cujo foco é esse e cuja diretriz é esse aqui. Bom, esse aí é um exemplo, é um caso extremamente particular, mas não é tão particular assim, porque as parábolas, em geral, as parábolas da forma ax2 mais bx mais c, gráfico das funções ax2 mais bx mais c, elas são obtidas dessa aqui, mais simples, simplesmente por um deslocamento horizontal seguido de um deslocamento vertical. E isso é o que nos ensina
a forma canônica da função quadrática. Porque aquela função quadrática geral pode sempre ser escrita sob a forma A, x menos m ao quadrado, mais k, onde m é igual a menos b sob 2a e k é f de m. Esse m aí é o ponto onde a função assume seu valor mínimo se a for positivo ou máximo se a for negativo. E k Elon, só para deixar bem claro a todos que esse M que você acaba de escrever não é o M que está lá no outro canto do quadro, não, ok? É, lá, ele usou lá a letra M para a ordenada do foco. É, foi uma escolha realmente inadequada, eu devia ter posto outra letra qualquer. Tá, mas só para deixar claro, Wagner, tá? Obrigado. Porque senão começam a fazer associações inexistentes. Então, essa curva que está aqui é o gráfico da função y igual a x2 simplesmente deslocado. Por quê? Porque veja o seguinte, quando eu considero x menos m em vez de x, significa que eu estou dando uma translação, eu pego aqui... Ah, hoje tem giz colorido, aliás, sempre tem, né? Eu pego... A parábola y igual a ax2 e desloco para a direita até ela se situar... o seu vértice ficar no ponto M. Deslocar para a direita significa transformar cada abscissa X na abscissa X mais M, de modo que o X menos M é o X antigo. Ok? De modo que, quando eu considero X menos M, se fosse só isso aqui, isso seria a parábola Y igual a X2 deslocada para a direita, de tal modo que o seu vértice fosse cair sobre a abscissa, o ponto de abscissa M. E quando eu somo K, eu simplesmente dei uma translação vertical nos pontos do gráfico. Por conseguinte, quando eu mostrei que o gráfico da função f de x igual a x2 é uma parábola, daí, com o auxílio da forma canônica, resulta imediatamente que o gráfico de qualquer função quadrática é realmente uma parábola. Ok? Bom, agora, se a gente sabe que o gráfico de qualquer função quadrática é uma parábola, é da maior importância interpretar o significado desses coeficientes A, B e C nessa figura. Tem um coeficiente cujo significado é óbvio, que é o C. O C é o valor da função no ponto x igual a zero. Consequentemente, corresponde ao ponto do gráfico que tem abscissa nula, ou seja, C é a ordenada do ponto em que a parábola corta o eixo Y. Já o significado de A e de B são um pouquinho mais sutis, a gente tem que examinar. Por exemplo, agora a gente vai ver o significado do A. O A maior ou menor significa que a parábola para A maior ela é mais fechada, para A menor, ela é mais aberta. Isso. Vocês observem que a ordenada do foco é 1 sobre 4A. Então, quer dizer que quando A aumenta, o foco se aproxima do vértice, né? 1 sobre 4A diminui. Quando A aumenta, 1 sobre 4A diminui e o foco se aproxima do vértice. Vamos observar lá na tela de cima... Eu vou puxar esse foco aqui para baixo
e vocês então vão observar o que ocorre com a parábola. Olha o foco se aproximando do vértice. E os dois se aproximando do eixo das abscissas. Isso. E ao contrário, né? Se eu afasto o foco do vértice, a parábola então fica cada vez mais aberta, mais plana. Então, a função do coeficiente A é esta, ele dá exatamente a forma da parábola. Isso ele... aí admitindo que o A é positivo, né? Se o Sim. A for negativo, a mesma coisa passa. A mesma coisa ocorre tudo só ao contrário. Então, o valor absoluto de A, ele caracteriza a forma da parábola, e é o único coeficiente que faz isso. Os outros mexem na parábola de outra maneira. O C com uma translação... E o B faz uma transformação um pouco mais sofisticada, que nós vamos examinar daqui a pouco. Okay. Então, aqui vocês estão vendo a variação do coeficiente A, o que faz na parábola, então. O A positivo. Quando o A é negativo, a parábola tem uma concavidade voltada... Ela, um comentário assim. Sobre o que o Wagner falou, do A determinar a forma da parábola, é... Na verdade, determina a forma no sentido de determinar a abertura da parábola, mas há um fato surpreendente a respeito de parábola que talvez seja bom comentar. É que, na verdade, quando o Wagner mexe ali no ponto F e modifica a forma da parábola, ele modifica a forma, não modifica muito, né? Num certo sentido. Na verdade, quando... A forma se modifica dessa maneira, ela mantém a sua forma no sentido de semelhança. Isto é, quando... Wagner, mexe aí um pouquinho para a gente ver. Então, mexer nesse ponto F, à primeira vista, parece que a forma da parábola mudou completamente. Só que o que acontece é que esse trecho que a gente está vendo aqui dessa parábola corresponde a um trecho da parábola mais aberta. Abre um pouquinho, por favor, Wagner. Só que para você enxergar aquela figura nessa parábola, você tem que fazer um esforço de imaginação, tá, e pensar nessa parábola se estendendo mais para o alto. Então, se você visse essa parábola aí mais de longe, você acabaria vendo a mesma forma da parábola anterior. Uhum. É semelhante ao fato de que, a gente olhando para um campo de futebol, a gente tem a impressão que a Terra é plana. Mas se você olhar da Lua, você vê que a Terra é esférica. Mesma coisa é uma parábola. Se você olhar de perto, ela é assim. Mas a mesma parábola vista de longe, se a gente... estender esse pedaço, estender e olhar de longe, é a mesma forma. Quer dizer, duas parábolas quaisquer são figuras semelhantes. Mas como a gente está olhando só para um pedaço, a gente às vezes vê parábolas assim e parábolas assim. E pensa que são duas coisas diferentes. Acontece que essa parábola aqui representa esse pedacinho aqui. Só que eu estou ampliado, ok? Da mesma forma como você falou, um arco de círculo grande. Se você olha para o arco de círculo, né? Se você olha um pedacinho aqui e amplia, ele parece reto. Bom, então esse é o significado do número A. Primeiro, o sinal dele diz para que lado está voltada a concavidade da parábola, e outra coisa, a grandeza desse A determina maior ou menor abertura da parábola no sentido local. Se eu pego um pedaço pequeno da parábola, com A maior ela fica mais fechada, com A menor ela fica mais aberta, embora, como observou o Paulo César, vista de muito longe é a mesma coisa. Bom, e o B? Bom, para explicar o que significa o B, a gente precisa da noção de tangente em uma parábola. O B é o coeficiente angular da tangente nesse ponto aqui.
quer dizer, a tangente à parábola nesse ponto é uma reta que toca num ponto da parábola e o B é o coeficiente angular dessa reta. Deixa eu explicar mais corretamente. Nós vamos chamar de tangente a uma parábola. No ponto, digamos, x0, y0, igual a p0, é uma reta que, primeiro, contém o ponto p0. E segundo, deixa toda a parábola num dos semiplanos por ela determinado, por ela reta. Quer dizer o seguinte, vocês sabem que é um dos postulados fundamentais da geometria plana que toda reta divide o plano em duas regiões, chamadas os semiplanos determinados pela reta. Tem um semiplano, outro semiplano e a reta separa o plano desses dois semiplanos. Pois bem, a reta se chama tangente a uma parábola quando ela contém um ponto da parábola e deixa a parábola inteiramente num desses semiplanos. Essa segunda condição é fundamental porque o eixo de simetria da parábola, bem como todas as retas paralelas ao eixo de simetria, tem a propriedade de cortar a parábola num único ponto, mas não seria adequado chamar uma reta paralela ao eixo de tangente à parábola. Não é isso que nós imaginamos como tangente. Tangente, a ideia de tangente a uma curva é uma reta que, tangente num ponto, que na vizinhança daquele ponto ela parece a curva. É um bom substituto para a curva. Comete-se um erro muito pequeno quando se substitui um pedacinho pequeno da curva por sua tangente. Pois bem, por exemplo, vamos supor que a minha função quadrática tem um coeficiente A positivo. Então, é claro que para todo x real, o ax2 mais bx mais c é maior do que ou igual, eu posso dizer assim, a bx mais c. Isso é o óbvio ululante, que quando a é positivo, o ax2 mais bx mais c é maior do que ou igual a bx mais c, só é igual no caso do x igual a zero, mas é sempre maior nos outros casos. Isso significa que todos os pontos que têm y, todos os pontos xy, tais que y é igual a ax2 mais bx mais c, ou seja, que pontos são esses? São os pontos do gráfico da minha função quadrática, ou seja, são os pontos da parábola. Isso aqui é a parábola, esse conjunto aqui é a parábola que é gráfico da função ax2 mais bx mais c. Esses pontos estão todos no semiplano superior determinado pela reta y igual a bx mais c. Está claro isso? Se eu pegar um ponto aqui, xy da parábola, o y é ax2 mais bx mais c. Só que esse meu desenho está horrível, né? Eu vou apagar. Não é esse o desenho que eu queria. É esse o desenho que eu queria. Esse aqui, esse autor é C. Essa é a reta y igual a bx mais c. O que quer dizer y igual a bx mais c? É a reta que passa
pelo ponto de abscissa zero e ordenada C e tem coeficiente angular B. Ok? Essa é a reta que passa por aquele ponto com aquele coeficiente angular. Pois bem, essa reta aqui, y igual a bx mais c, e essa aqui é a figura certa, ela é tangente à parábola. Que parábola? A parábola que é gráfico da função quadrática ax2 mais bx mais c. Repito, por quê? Porque a parábola se encontra no semiplano superior determinado por essa reta, se o A for positivo, e no semiplano inferior determinado por essa reta, se o A for negativo. Ok? Está claro agora? Então, essa reta Y igual a Bx mais C, essa é a equação da reta que passa por esse ponto, 0C, e tem esse coeficiente angular B. Consequentemente, B é o coeficiente angular da tangente à parábola nesse ponto. É óbvio, mas é notar que além da parábola estar no semiplano superior determinado pela reta, elas têm aquele ponto comum, que é o ponto 0C. Uhum. Então, o ponto 0C é o que eu falei, um ponto é o seguinte, ambos. É que ax2 mais bx mais c é maior do que ou igual a bx mais c, salvo quando x igual a zero. Quando x igual a zero são iguais, isso significa que a reta, esses aqui são as ordenadas dos pontos da reta, aqui são as ordenadas do ponto do gráfico. Mas foi bom você salientar esse ponto. Está claro? Então, esses são os significados dos coeficientes A, B e C na equação, no gráfico da função quadrática. Vamos ver o filme. Vocês vão ver um filme exatamente sobre o que o professor Elon acabou de falar. Ele foi feito já tem uns 8 anos, talvez. Ele está dublado em português de Portugal. Funções quadráticas. A equação cartesiana desta parábola é um armazém de informação sobre a curva. Para qualquer ponto sobre a curva ordenada, y é igual ao quadrado da abscissa x. A curva passa pela origem e é simétrica relativamente ao eixo dos y. A equação não muda quando x é substituído por menos x. Vejamos o que acontece à equação quando deslocamos o gráfico para cima ou para baixo. Se movermos o gráfico de uma unidade, o novo gráfico tem a equação y igual a x ao quadrado mais 1. Se o deslocarmos verticalmente de qualquer quantidade, a equação muda através da adição ou subtração dessa quantidade. Todos estes exemplos ilustram translações verticais. Agora verifiquemos o que acontece quando translatamos a curva y igual a x ao quadrado horizontalmente, digamos, de uma unidade para a direita. Para encontrar a equação da nova curva, subtrai-se 1 a x e eleve-se ao quadrado a quantidade x menos 1. Esta equação representa a translação horizontal de 1. Podemos também fazer uma translação horizontal da curva por qualquer quantidade. Obtemos a nova equação substituindo o x por x menos essa quantidade. O gráfico é translatado para a direita da origem se a quantidade é positiva e para a esquerda da origem se a quantidade é negativa. Podemos também alterar a forma da parábola através de uma mudança de escala na direção vertical. Multiplicamos x ao quadrado por um fator de escala. A parábola fica com a abertura virada para cima se o fator de escala é positivo e virado para baixo se o fator de escala é negativo. Comecemos agora com a equação y igual a x ao quadrado e efetuemos todas estas três transformações. Translação horizontal por uma quantidade a que chamaremos h,
mudança de escala vertical por um fator a que chamaremos A, e translação vertical por uma quantidade a que chamaremos K. Independentemente do sítio para onde se move o gráfico, Y é uma função quadrática de X. Para verificar isto, eleve-se ao quadrado a quantidade X menos H, multiplique-se por A, adicione-se K e rearranjem-se os termos. A nova equação traduz Y como uma função quadrática de X. Este número, que não depende de X, é chamado o termo constante. Mudar o seu valor faz deslocar a parábola para cima ou para baixo sem mudar a sua forma. O número que multiplica X é chamado coeficiente linear. Mudar o seu valor não muda a forma da parábola, mas move a figura para várias posições no plano. A forma da parábola é determinada pelo número que multiplica a maior potência de X, chamado o coeficiente diretor. Se ele é positivo, a parábola tem a abertura voltada para cima. Assim, existe um ponto mais baixo ou um vale no gráfico. Se o coeficiente diretor é negativo, a parábola tem a abertura voltada para baixo e existe um ponto mais alto ou um pico no gráfico. Este ponto onde a parábola tem um pico ou um vale é chamado o vértice da parábola. A equação cartesiana pode ser expressa em termos de coordenadas do vértice. Uma das maiores utilidades da parábola é decorrente da sua propriedade refletora. A parábola possui uma propriedade refletora, que aliás todas as cônicas, são as parábolas, elipse e hipérbole, têm propriedades refletoras, muito importantes na prática. A propriedade refletora da parábola é utilizada em várias situações, que nós vamos descrever brevemente, e ela é a seguinte: toda onda que se propaga paralelamente ao eixo da parábola, no caso geométrico, toda reta paralela ao eixo da parábola, ao se refletir na parábola, ela se reflete exatamente sobre o foco. Se refletir significa o seguinte: se eu considerar a tangente à parábola nesse ponto, ou seja, a reta que tem um ponto em comum com a parábola e deixa a parábola toda de um dos seus semiplanos, esse ângulo de incidência, que é o ângulo formado pelo raio incidente com a tangente, é igual ao ângulo de reflexão. Na minha figura está horrível. Ah, perfeito. Então, aqui nós temos a tangente à parábola no ponto P, e aqui eu estou mostrando um raio incidente sobre esse ponto, que tem que ser, para que essa propriedade seja verdadeira, tem que ser paralela, essa reta tem que ser paralela ao eixo de simetria da parábola. Então, esse raio incidente, ele se reflete exatamente sobre o ponto, o foco. Isso significa que o ângulo formado por esse raio incidente e a tangente é igual ao ângulo formado pelo segmento FP e a mesma tangente. Ele vem aqui e se reflete no mesmo ângulo em P. Essa propriedade, que era conhecida já há milênios, é foco de uma lenda que conta a respeito dos navios de um general Marcelo, que sitiou Siracusa, onde morava Arquimedes, e os navios estavam estacionados no porto, bloqueando o porto de Siracusa, e Arquimedes, dizem, construiu uns espelhos parabólicos que refletiam o raio do sol diretamente sobre o foco dos espelhos, que eram os navios, e então incendiou os navios. Isso aí, do ponto de vista matemático, é perfeitamente possível, mas há seríssimas dúvidas se, do ponto de vista tecnológico, havia capacidade para construir tais espelhos na época. O que acontece é o seguinte: a parábola, ao fazer girar uma parábola em torno do seu eixo de simetria,
ela gera uma superfície chamada superfície parabólica. Essa superfície parabólica é uma superfície que a gente encontra no fundo da lanterna, de uma lanterna de mão, nos faróis de automóvel e nas antenas parabólicas. O Wagner tem um automóvel desmontado ali dentro. É aquele que... Isso aí está cortado. Evidentemente, essa parábola que ele tem na mão, essa superfície parabólica, teve um corte aqui. E outro corte aqui também. Então, ela está chanfrada. E aí você vê que a interseção desse plano com a superfície é um arco de parábola. E no interior, nós temos um pedaço de superfície parabólica. A finalidade dessa superfície parabólica no farol de automóvel é fazer o contrário do que nós estamos examinando aqui. Aqui nós temos um foco onde está a lâmpada. E a luz se irradia a partir desse foco em todas as direções. E ao se refletir no fundo do farol, que é uma superfície parabólica, essa luz se reflete e volta sempre paralela ao eixo de rotação da parábola. De modo que isso concentra os raios de luz que são dispersos, concentra numa direção única. Porque o mesmo princípio, só que ao contrário, é usado nas antenas parabólicas. Uma antena parabólica se baseia nesse mesmo princípio. Aqui a gente tem, no foco, a gente tem um instrumento que capta. Os sinais são emitidos de um satélite estacionário. A antena parabólica tem o seu eixo voltado na direção do satélite estacionário e os sinais tênues emitidos pelo satélite, eles são tão distantes, na verdade, esses sinais não são paralelos, essas ondas emitidas não são paralelas umas às outras. Porém, a distância é tão grande que é praticamente como se fossem paralelos. Então, esses débeis sinais paralelos alcançam a superfície da antena parabólica e se refletem todas na direção do foco. Então, eles são concentrados ali, então ganham mais intensidade e são transmitidos para a nossa televisão. Esse é o princípio da antena parabólica. Aqueles de vocês que possuírem o volume 1 do livro A Matemática do Ensino Médio, vão ver, que é um livro que nós quatro escrevemos, vão ver que a capa desse livro é uma reprodução estilizada de uma antena parabólica. Em que a gente tem aqui os sinais paralelos ao eixo do paraboloide, da superfície parabólica, se refletindo e concentrando-se no foco. Ok? Bom, esgotou o tempo, terminada a aula de hoje. Hoje é...